Som ambiente do Pilates de Higienópolis. A gente passou o fio de som lá no cantinho, passou o fiozinho por cima, vai aqui, vai até lá no canto, sai embaixo. A gente vai pôr uma canaletinha aqui, uma canaletinha no piso, depois vai subir ali, vai ficar uma caixinha aqui e outra caixinha aqui. Sisteminha de som ambiente na recepção do Pilates. Tem um controle remoto. Aqui é o sisteminha do amplificador. E ele está ligado aqui no computador. Tá? Então a gente já deixou configurado com esses parâmetros ali. Canal 1 é a entrada do computador. Tem mais 3 entradas disponíveis que não estão usando. Volume 17. Treble, que é o agudo no 6, e o bass no mais 9, que é o grave. Tá? Você pode ajustar mais agudo, mais grave pelo controle. Se não tiver o controle remoto, por esse botão config aqui, ó, cada vez que você aperta, ele vai em uma das funções. Tá? Você consegue mexer por aqui também. Então a gente já pré-ajustou aqui. Tá tocando YouTube. E aqui com o volume 17 e o computador no volume 50, tá? Então você pode ajustar o nível de som aqui pelo próprio computador. Se você quiser aumentar, você aumenta aqui no computador. Se você quiser abaixar, abaixa aqui. Então nem precisa mexer no aparelho ali. Se quiser deixar sem o controle remoto, ou tirar a pilha do controle, alguma coisa assim, você pode vir aqui só e fazer o seguinte: chega de manhã, liga, né? Você vem aqui, aperta uma vez o config, 2 vezes ele vai no volume, a terceira vez ele vai na função liga e desliga. Se você apertar aqui para baixo, ele desliga. Se você apertar para cima, ele liga. Ok?